Fala pessoal, maravilha, tudo jóia? Professor Vinícius Mota na área para nós fazermos uma análise de edital. É notícia boa, edital é sempre bom? Edital da 11 região. Maravilha? Vamos nessa? A gente vai fazer um bate-papo bem objetivo. Eu vou te apresentar as principais informações sobre esse concurso, caso ele esteja aí na sua área de interesse, né? Será que esse concurso é para mim? Sem sombra de dúvidas. Vamos nessa! De maneira bem direta. Mas antes, lembre-se de deixar o seu like, de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos do Que Concursos. Show? Vem comigo aqui, eu trouxe o material, deixa eu, ver, deixa eu ver, deixa eu ver, tá no jeito aqui. 3, 2, 1, muito bem, tá? Pessoal, deixando aqui também o meu contato nas redes sociais, o meu Instagram, Mota, tá? Então, informações sobre prova, conteúdo jurídico para você estudar efetivamente, você encontra lá nesse Instagram. Segue lá, Professor Vinícius Mota. Top! Show! Vamos nessa, de maneira objetiva? O que, que nós temos aqui? Pessoal, status do concurso. Bem, o edital está aberto. Né? Ao tempo em que eu gravo aqui com você, o edital está aberto hoje, 23 de outubro de 2023. Vagas. Teremos vagas imediatas e cadastro reserva. Falo disso aqui é, com mais detalhe já já. Cargos. Temos para analista e temos para-técnico também. Banca FCC a banca campeã para TRTs, né? Ela ganha com folga das demais. É a mais impactante. E o interessante é né, que a FCC tem feito muita prova de Tribunal Regional do Trabalho, e isso possibilita que você conheça um pouco melhor a cara da prova. Excepcionando a prova do TRT, da 12 ª região que aconteceu agora, um pouquinho fora da curva da própria FCC, mas usual é nós encontrarmos questões objetivas, pelo menos em direito trabalho e processo de trabalho. Né? É, perguntas sem muita enrolação. O que ajuda? Também, beleza? Requisitos, a gente vai falar já já, e remuneração inicial, temos aqui aspectos excelentes. Tudo bem? Vem comigo aqui, olha lá. Comecemos pela organização. Sem isso, é difícil você encontrar êxito na organização do seu tempo e dos seus esforços. Né? Calendário: primeiro, publicação, hoje, 23 de outubro de 2023. Top! Professor, quando que eu me inscrevo? A inscrição abre às 10 horas da manhã do dia 27 de outubro de 2023, conhecido como Próxima Sexta-feira. É neste dia que você se inscreve. O prazo para a inscrição é um prazo de um mês vai do dia 27 de outubro ao 27 de novembro. Mas, se você já quer sentir adrenalina, se você já quer deixar o pico de atenção no máximo, se você já quer foco, já se inscreve agora. Eu vou ficar esperando o dia 27 de novembro. Aí acaba a luz dá alguma coisa aí? Faz como? Então já se inscreve, tá? De toda sorte, o período é de 27 de outubro a 27 de novembro. A prova ela será realizada na data prevista de 4 de fevereiro de 2024. O edital tem um erro de digitação e coloca 2023 em uma das, das suas páginas. É 2024. A prova será objetiva e discursiva. Na parte da manhã, a prova para técnico. Na parte da tarde, a prova para analista. Beleza? Resultado final lá no dia 15 de agosto de 2024. 15 de agosto de 2024. Esse é o caminho que você irá percorrer até a sua aprovação. Top? Muito bem. Vem comigo aqui, requisitos e salários. Nós temos cargos de analista e de técnico. Só destacando, né, que para o técnico também se exige nível superior. Se exige nível superior. Tá bom? Exige nível superior aquela alteração legislativa relativamente recente que ainda não caiu. Tanto para analista como para técnico, a depender dos cargos, eu vou te mostrar, né? são muitos. Teremos vagas imediatas e teremos cadastro reserva. A remuneração do analista, em geral, está por volta de R$ 13 R$ 13.202. Para o analista oficial de justiça, a remuneração é mais alta: R$ reais O técnico. Tem uma remuneração em geral de R$ 8.000,00, R$ 8.046.85. Mas temos o agente de polícia judicial, que recebe R$ 9.220. É um dos cargos de técnico aqui disponíveis. Bom, analista e técnico. Analista de 13 a 15.000, Técnico de R$ 8 a 9.200. Muito bem. Cargos contemplados, pessoal. Tem para todo mundo. Né? Analista judiciário, área administrativa. Atenção! Essa área administrativa exige nível superior em qualquer área. Professor, eu fiz geografia. Pode prestar. Professor, eu fiz administração. Pode prestar. Professor, eu fiz direito. Se quiser prestar isso, pode prestar também. Qualquer área. Temos o analista judiciário da área judiciária e também temos o analista judiciário da área judiciária, especificamente oficial de justiça. Esse é o que ganha 15 mil. Hum? Em relação às especificidades, temos diversas: contabilidade, arquitetura e urbanismo. Arquivologia, Biblioteconomia, Engenharia Civil, Engenharia Elétrica, Estatística, Tecnologia da Informação, Medicina do Trabalho, Psiquiatria, Medicina Psiquiátrica, Fisioterapia, Psicologia, Serviço Social. Hum? Muito bem. Em relação aos técnicos, temos o técnico judiciário da área administrativa e temos também apoio especializado. E, tecnologia da informação, enfermagem e o agente de polícia judicial. Temos muitas opções, não é? Tá? Então você com certeza consegue se encaixar aqui. Além disso, perfil da prova: A prova é objetiva e é discursiva. Eu vou te mostrar as questões, tá? A duração da prova tem 4 horas e meia. Este é um concurso com validade de dois anos. Os locais de aplicação passam por Manaus e Boa Vista. Manaus e Boa Vista. Top. Só esses dois lugares. Formato da prova: Disciplinas. Tá? Conhecimentos gerais, 30 questões, de 1. O que eu vou te mostrar aqui é para todos os cargos. Em 4 horas e meia, precisa resolver as 30 questões de conhecimentos gerais, resumo. 30 questões de conhecimentos específicos, tá? E aqui tem um erro de digitação, não é peso 2, é peso 3. Beleza? 30 conhecimentos gerais, 30 conhecimentos específicos, peso 3 e para todos os cargos tem discursivo, que é uma redação. E aqui vale destacar, né, o que concursos lançou Qualquer assinante do que concursos tem acesso a isso. Há uma ferramenta de inteligência artificial que treina o seu texto de redação. Você escreve um texto para responder uma pergunta, e aí a inteligência artificial pode te indicar que você não está utilizando muito bem os conectivos, ou que você está repetindo algumas fórmulas na linguagem que não caem tão bem na escrita culta. Eu vou parar por aqui os meus comentários em português, porque. Né? Vamos deixar para os professores de português. Né? O João, a Thaís, o Décio. Vamos ficar aqui no Direito de Trabalho, Processo de Trabalho, que é minha praia. Mas de toda sorte, esse instrumento treina a sua escrita. Está é disponível para você. tá? Todo assinante do que concursos tem acesso a isso. Olha só que bacana. E terá redação para todos os cargos. Então você já pode treinar também. Top? Muito bem. Vem comigo. Tenho que te mostrar ainda dois detalhes importantes. aí que agora deu um tilt aqui. Do meu, do meu, opa, deixa eu ver. Não, tá tudo bem. Sobre a prova, se você for prestar para o agente de polícia judicial, prepare-se até fisicamente, porque tem um teste de aptidão física segmentado para os candidatos do sexo masculino e do sexo feminino. Tá bom? A demais matérias. Eu coloquei aqui principais matérias. Atenção, aqui eu selecionei o analista judiciário da área judiciária. Se você for prestar algum outro, terá outras matérias. E se você for prestar alguma especificidade, terá as matérias específicas. Engenharia, por exemplo. Tá? Isso aqui é um panorama. Você vai ter que olhar no edital. Mas o que, que você vai encontrar para todos os cargos? Língua portuguesa, aspectos históricos da região amazônica e o regimento interno do TRT da 11ª região. Língua portuguesa, aspectos históricos, regimento interno. Professor, não tem raciocínio lógico-matemático? Não. Ademais, matérias comuns a diversos cargos. Constitucional, direito constitucional. Direito administrativo, direito do trabalho, processo do trabalho. E ainda direitos humanos. Específico para o analista da área judiciária. Direito civil e processo civil. Bom? Isso aqui é um panorama das disciplinas. Depois você olha com bastante cautela. Tranquilo? Tá? Então, ó, tem cargos para tudo quanto é gosto. Validade por dois anos, aprova lá em fevereiro. Você começa a estudar desde já, tá? E você pode já sair na frente, né? O que, que você precisa fazer para sair na frente? Estudar com que concursos? Aqui no que concursos você pode escolher como estudar. Professor, eu quero resolver questões. Pode, tá liberado. Né? De modo de falar, deixa eu ser mais claro. Tem 10 questões por dia que você resolve no que concursos e não paga nada. E o que concursos? Vamos falar sério, né? Existe há muito tempo. Então as questões têm diversos comentários da comunidade, dos próprios usuários do Q concursos. E muita gente aprende lendo comentário de questão. E são, assim, em geral, excelentes. Ok? Além disso, eu quero fazer um curso específico para o TRT da 11ª região. Você tem também. Você encontra. Onde? Na assinatura nova e limitada do Q concursos, que é o nosso curso preparatório. Ademais. Professor, me interessei, estou de olho, mas eu não conheci o Que Concursos, eu quero ver como é que é. Poxa, aqui no YouTube, aliás, você já deixou seu like? Já se inscreveu? Ativou o sininho? Aqui no Que Concursos você tem aula com os professores do Que Concursos todos os dias. Aí você pode ver se você é, se localiza, se faz sentido, se. Real, se aconteceu aquela conexão com o professor, não é? Beleza? Então você pode conhecer os professores do que é concurso direto no YouTube. Não, pro, já conheço vocês, já faço questões, eu quero agora assinar a Nova Ilimitada. Bem, o melhor momento é agora, né? Porque já começamos a Black November com os melhores descontos do ano de todo o ano de 2023. As melhores oportunidades estão aqui agora. E você pode acrescentar ainda um cupom de desconto do professor aqui, né? Mota 5. 5% de desconto sobre qualquer compra, assinatura que você fizer. Qualquer uma. Mota 5, tá? Tranquilo, né? Meu sobrenome, 5%. Mota 5, 5% de desconto. Beleza, tranquilo. Pessoal, a chance está aí. A oportunidade agora aqui no que concursos querer é poder você estuda do jeito que você quiser com o melhor time de professores nós vamos juntos em busca da sua aprovação bom um grande abraço e até a próxima tchau tchau